Preparem os rifles de choque! Um velociraptor? Mas não um velociraptor. Talvez haja alguma coisa nos outros locais de escavação. Isso parece um peru grandão. Yahoo! Quem pensa que é? John Hammond, eu tenho uma ilha. Um tipo de reserva biológica. Espetacular. Não poupei despesas. As atrações vão enlouquecer as crianças. Se conseguir persuadi-los a aprovar o parque, poderia acabar a tempo. O que tem nesse parque? Coisas do seu interesse. Vocês desenterram dinossauros? Bem... Tentamos. Terão de se acostumar com o Dr. Malcolm. É um matemático que sofre de um deplorável excesso de personalidade. Caótico. Caótico, na verdade. Deixar claro, os investidores que eu represento estão preocupados. Se eles não se convencerem em 48 horas, eu não me convenço. Forço você a fechar, John. Esta planta está extinta desde o período Cretáceo. Quer dizer, isso... Vamos enriquecer com esse lugar. Velozes? O T-Rex corre a 50 km por hora. T-Rex? Uhum. Tem um T-Rex? Aham. Uhum. Repita. Temos um T-Rex. Dr. Grant, minha cara doutora Settler, bem-vindos ao Jurassic Park. Como conseguiu? Vou te mostrar. É o parque de diversões mais avançado do mundo!
Por que não se sentam? Uma gota contém bilhões de cadeias de DNA, o elemento básico da vida. Há 100 milhões de anos, havia mosquitos como hoje. Às vezes, depois de picar um dinossauro, o mosquito pousava numa árvore e ficava preso na seiva que fossilizava. Isso é o que chamamos de âmbar. Usando técnicas sofisticadas, os cientistas do Jurassic Park extraíram o sangue conservado do mosquito. Agora, podemos construir um filhote de dinossauro. Bom dia, Harry. Ah, bom dia, senhor. Perfeito. Eles confiam e reconhecem a primeira criatura que veio. John, esse tipo de controle é impossível. A evolução nos ensinou que a vida encontra um meio. Que espécie é essa? Ah, é um Velociraptor. São mortíferas aos 8 meses, letais. Já cacei coisas que podem te caçar, mas do jeito que se move... Vão a 80, 100 quilômetros por hora. Elas se lembram. Certo, então vamos alimentar esse guadato gigante. Vamos, vamos. Ai, caramba! Já é de manhã? O que estão fazendo? Alimentando-os. Essa é a teoria do caos. Vovô! Crianças! Que saudade! Estes serão seus transportes. Não tem motorista? Não, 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 não. São elétricos. Eles correm nesse trilho aqui. Não poupei despesas. Bem-vindo ao Jurassic Park. Ainda não entendo bem o caos. Como o efeito borboleta. Uma borboleta bate as asas em Pequim e chove em Nova York. Olha isso, tá vendo? Tá vendo? Agora me fala. Quem ia prever que o Dr. Grant ia saltar pra fora assim do veículo? Alan! Uau! Não tenho medo. Está tudo bem. Ela está doente. Insisto para voltarmos depressa. Ah, sabe, se estiver tudo bem, eu gostaria de ficar com o Dr. Hardy. Você sabe... Claro. Parece que acontece a cada 6 semanas. Preciso olhar as fezes dos dinossauros. Eu disse várias vezes que precisamos de trancas nas portas dos veículos. O número 151 na lista de problemas. Com tantos problemas que podem acontecer e os computadores não estão funcionando direito. Dennis. Nossas vidas estão em suas mãos. E você tem mão furada? Ninguém reconhece o meu valor. Conhece alguém que põe 8 computadores em rede e tira bugs de 2 milhões de chaves de códigos pelo que me paga? Silêncio, todos! Estão no setor do tiranossauro. Lembre-se, embriões viáveis. Do contrário, não servem. 1,5 milhão se conseguir tirar 15 espécies da ilha. Às 7 horas, na Doca Leste. Resolvi o problema do telefone. O sistema vai compilar em 18 ou 20 minutos. Portanto, alguns dos sistemas podem desligar. Querem alguma coisa? Opa! As cercas do parque estão falhando e os sistemas estão desligando.
Telefones mudos. Acesso à distribuição. Não, John disse a palavra mágica. Por favor. Será que poderia fazer o favor de buscar os meus netos? Claro. Eu vou com ele. Em que toque? Nada. Nós paramos. Ouviu isso? O que é aquilo? Pensa que vai. Quando tá apertado. Jimmy! Você tá bem? Eu vomitei. Tudo bem. Me dá a mão. Lembre-se, não olhe para baixo. Tudo bem. Essa não. Vai! Bom, estamos de volta no carro. Bom, pelo menos saiu da árvore. Onde está outro carro? Alan! Alan! Ian? Ian? Devemos arriscar a movê-lo?
Por favor, arrisque. Vão ter isso no passeio? Vou agradecer, John, adorável ficção. Nunca acharemos o comando que o Nedry usou. Ele escondeu muito bem. Não disse a palavra por favor. Desligar todo o sistema é o único jeito de apagar o que ele fez. Por favor, desligue o sistema. Tá bem. Vocês, viram? Tá ligado. Deu certo. Ela soltou a chave interruptora do circuito. 3 minutos. E terei a força de volta em todo o parque. Melhor todos irem ao abrigo de emergência até o Sr. Arnold retornar e o sistema voltar a funcionar. Contratar Nedry foi um erro. Eu já devia estar lá. Ah, bonitinho. O que quer? Quer comida? O centro de visitantes está a 1,5 km. Além daquela colina. Então, continue. Uou! Eles comem carne? São carnissauros? Olhem o movimento. Mudam de direção, um bando, como se estivessem fugindo do predador. Eles estão vindo pra cá. Me siga. Tem alguma coisa errada. Oh. Eu vou lá ligar a força de volta. Não pode andar pela estrada. Acho que posso seguir isso e te instruir pelo rádio. Vamos lá. Vamos, por aqui. Sr. Arnold! Sr. Arnold! Sr. Arnold, voltamos à ação! Se corrermos, vamos chegar. Não, não podemos. Por que não? Estamos sendo caçados. Corram! Minha mira. Thank you.
toda sabida. Olá! Ok. Preciso achar os outros. Eu volto logo. Prometo. Pedimos ajuda? Depois de religar o sistema. As trancas das portas! Ellie, volte! Ligue as trancas! Não pode segurar sozinho! Depois de considerar com cuidado, decidi não endossar seu parque. Eu também. Oh.